pelo estado de Santa Catarina, o estado da região sul do Brasil, um vereador foi eleito para o 12º mandato consecutivo e vai completar 52 anos como vereador. Na cidade de Palhoça, na Grande Florianópolis, em Santa Catarina, o vereador Nirdo Arthur Luz, o Pitanta, do PSD, foi reeleito para o 12º mandato consecutivo. Ele completará 52 anos de atuação no Legislativo no final do mandato, em 2028. A primeira vitória como vereador de Pitanta veio em 1976, com 20 anos, quando ele era filiado ao Arena. Em 2013, enquanto presidente da Câmara de Vereadores, chegou a assumir a prefeitura por 6 meses. No ano de 2014, o político se candidatou a deputado estadual, mas não venceu.